Que quem fala é o Bigodon. E hoje a gente vai fazer quem tocar no chão ganha. Faz o vídeo aí para fazer negócio. Galera, não deu certo fazer a ilha, mas eu tô aqui no Subway Surf. Não deu certo fazer a ilha porque Ian ele tá jogando no celular. Aí não deu muito certo ele entrar. Meu celular roda lento, né? E ele tá entrando ali no Subway Surf e ele tá gravando no meu canal 1. Esse é meu terceiro vídeo de hoje. O outro tá no Shorts, na verdade. E bora aqui para frente. Atravessei, mas eu morri. Tem que atravessar e abaixar. E eu faço isso. Meu Deus! Eu fui tapeado! Eu fui tomeado! Bora aqui! Véi! É Jorocoin! Ô menino, daí, para de começar. Sujando a mão toda, sujando a casa. Ó, burra! Vai jogar isso no lixo. Naria! Ô mãe, o salgadinho que eu saco, ele tá sujando a casa toda de sal. Vai, viu? Vou botar no lixo. Ele quer que ela vá comendo de toalha. Dora quis. Eu fiz a burla. Isso. Ele cortou, né? Calma aí. Pausa. Peraí. Voltei, galerinha. Também usei, cara. Então, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Galera, eu só quero descobrir uma coisa. Vocês ativaram o sininho das notificações quando vocês se inscreveram no meu canal 2? Sei não. Mas se inscrever também Se vocês quiserem ativar o sininho, ative. Se vocês não quiserem, não precisa. Mas é melhor vocês ativarem o sininho, senão vocês não vão receber as notificações dos vídeos, né, Ian? Ai, morri. Deu um bug aqui. Um chapéuzinho, depende. Ledende. Wish. O que eu quero mais ganhar, eu não ganho. Mas o que eu quero menos ganhar, eu ganho. Oh my God do céu, um chapéuzinho aqui, pau. Era quando eu desbloqueei o carinha. Galera, não consegui desbloquear ele, mas eu consegui desbloquear outro. Esse daqui, ia falar que é bem magrinho, mas ele é mesmo. E eu falo também que deixa zero delay. Velho, tô muito ruim. Fazendo delay? Não? Quer dizer, sim. Porque essa versão é do Nag. Você conhece skin? Não. Não muda nada. Eu acho. É porque tu é Jag. Só que não. Ó, burla. Ai, eu tô com inveja. Rimo. Vou pegando moeda. Só uma vez. Se eu morrer aqui já era. Posso até usar skate, que não é o desafio de Nocoi. Tem uma brincadeira. Só vou fazer essa burla das 4 moedas. E eu fiz.
Olha. Aí ela sempre ficava pra tu, que deu um toque de eu parar com fazer, não quero nunca. Ela tinha carro mudada, por mim, ela ficou com vergonha de dizer que ela vai fazer a galinha toda, mas não vai. O Roberto também não mudou, agora acho que o Roberto não assistiu aí. Não, dava pra fazer a bula. Ah, não, dava... Quando é macarrão é isso, eu não comi muito. Lá comia metade do pacote de macarrão. Comia um pinguinho, então pra Roberto. Falei, mas já perdeu todo mundo. Aí eu lá em casa tô comendo um pacote. Roberto, só o Robertinho comeu. Aí eu comi o macarrão a conta de Robertinho. E aí ela não Já quase passei do meu recorde. Eu tô em 1000. comeram todinha, a carne todinha, tanto que tem que comer diante de Deus. Acho que... Diz que 1000 é 1 minuto. Não é não. Não, 1 minuto é pouco. Então... 1000 é 1 minuto. É mesmo. Mas é mesmo. E é 1 minuto. 1 milhão é 1 hora. 1 milhão é 1 hora. Só que não. É mesmo. Eu sei que é. 2 horas por minuto. Não. É. Não. Eu acho que é. Eu acho que não. Eu acho que é. Eu acho que não. Eu não sei. Esse vídeo aí já tem quantos minutos, Ian? O meu já tem... 6 minutos e 20. O meu tem 6 minutos e meio. Eu agora. Agora o meu já passou pra 40 e não sei. Sandra também come muito, botava muito no pratinho. Bicho também, viu? Ó. Diz que é outro bicho, eu não chamo esse corpo pra comer. Tipo em Sandra, só ainda vai. Ela botava um horror de carne no pratinho toda hora. Ó, amor, que eu não fiz. Ela tá com bico, ele tá dentro. Bora, Bill! Morri. Bota, Binho. Deixa ela agora, deixa ela aqui. Bora, Bill! Bota. Pera aí, galera. Galera, não consegui desbloquear, mas... A galera vai ver que eu passei as 4 moedas Você fácil. não tá problema na orelha. Como tu parou? Como tu negócio? Não. Ó, a do semáforo. Fizemos a do semáforo. E vocês acham que não é? Eu acabei o vídeo. Acabou. E acabou o vídeo. Eu acho. Vocês vão ver. Ô galera, por favor, me segue lá no meu canal. Levi HD Game, tudo minúsculo. Por favor, se inscreve. E tchau. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui. Fui. Fiquem com Deus e tchau.